Diego Figueiredo falando com vocês novamente. Estou aqui hoje na Caboré, mais precisamente aqui em cima da ponte aqui. Para vocês entenderem aqui, muitas casas tinham aqui para cá, né? Foram desapropriadas por conta da obra que o prefeito Ricardo Nunes aí aprovou, né? Foi muita luta aí da comunidade. Fala galera, tudo bom? Diego Figueiredo falando com vocês novamente. Estou aqui com a Morgana, com o Norivaldo, meu cameraman, que vocês já conhecem, o famoso vampiro. Estou aqui na Caboré hoje para falar para vocês de uma obra de magnitude muito importante, tá? Aqui, essa área que nós estamos aqui agora é uma área que sempre alagou, sempre teve problema de enchente. Nós aqui da nossa equipe temos pelo menos aqui uns 50 ofícios aqui dessa área, pedindo limpeza, pedindo urbanização, pedindo asfalto para as ruas, pedindo um monte de coisa, né? E graças a não só a comunidade, graças ao Wellington, que tem uma equipe muito boa aqui na RUP, que é a instituição dele aqui, tá? Que é uma instituição que não só fornece, né, marmitex todos os dias para as pessoas que não têm condições de poder se alimentar. O cara dá cesta básica para todo mundo aqui da comunidade. O cara faz serviços de profissionalização para as pessoas que moram aqui na região, com trabalhos de confeitaria, trabalhos de administração. É, tecnicamente o cara é o showman aqui da comunidade. Graças a ele, graças aos nossos esforços, nós conseguimos desapropriar aqui. As casas estavam sofrendo com enchente. O pessoal que morava aqui na beira do rio vai ser contemplado com novos apartamentos, tá? O pessoal tá recebendo auxílio aluguel já. É uma obra que, se não fosse o prefeito Ricardo Nunes para colocar o dedo e falar vai acontecer, não iria acontecer. E é o esforço, é o comuto, né? É a gente ajudando, é o Wellington ajudando, é o prefeito fazendo a parte dele na comunidade que mais precisa. Igual eu tava falando para vocês nos outros vídeos, a comunidade da Zona Leste nunca foi tão bem assistida como tá sendo agora. Isso aqui é uma vitória pra gente muito grande, que são muitos anos de luta. A gente tem ofício aqui desde 2010, 2011, 2012, para vocês entenderem como faz tempo que tá nessa luta. Nenhuma gestão aconteceu, mas com a gestão do prefeito Ricardo Nunes aconteceu. Então, os meus parabéns vai pra comunidade, vai pro prefeito Ricardo Nunes, pro Wellington, que faz um trabalho excelente aqui na comunidade, que ajuda muitas pessoas. A gente tá aqui não só para parabenizar esse pessoal, mas também para mostrar para vocês que a obra tá acontecendo. O pessoal já desapropriou as casas, o pessoal vai receber os seus apartamentos da CDHU, o pessoal já tá recebendo seu auxílio aluguel. E é isso, gente, é o trabalho comuto, junto, comunidade unida, sempre junta, para conseguir resolver os problemas da comunidade e ajudar você que tá vendo esse vídeo e as pessoas que residem no local. Então lembre-se, gente, antes de mais nada, tudo começa com você, cidadão. É não, Morgana? Isso, é para mostrar para você, cidadão, que nada disso, nenhuma dessas obras é de graça. É uma prova de que está sendo bem investido o imposto que você é obrigado a pagar. Pense nisso. Então lembre-se, gente, o nosso lema é bem simples e é bem claro. É visão, planejamento e resultados.